E aí, pessoal, me desculpem, eu andei um tempo aí sem postar coisas, mas é que foi uma correria, foi meu aniversário, dia 20 de janeiro também. E eu fiquei bem interessada nesse filme, eu tinha visto ele ali num tipo top filmes diferentes, e é um filme francês, mais ou menos século XVIII ali, século XVII. E tem um elenco que me chamou a atenção, que é a Mônica Bellucci e o Vincent Cassel, que era casado com ela também. E é um filme de 2001 que tá na Amazon Prime, sem mais delongas, Pacto dos Lobos. Esse filme me chamou bastante atenção. Eu achei assim ele bem longo. Ele tem quase 3 horas por aí, 2 horas e meia, e ele é bem cheio de detalhes, sabe? Tu tem que prestar bastante atenção. E ele é daquele estilo que nem A Garota da Capa Vermelha, que é de antigamente, e aí a gente vai vendo que ali tem uma aldeia que chega tipo uns caras que são mais vividos e tal, que é um índio. E um cara ali que manja das coisas, assim, né? E aí começam a ter uns ataques de um lobo, um lobisomem, não sabem direito o que que é que tá acontecendo, mas as pessoas começam a aparecer ali, né, desfiguradas, e a maquiagem do filme é muito boa. O figurino, tudo parece bem do tempo antigo mesmo. E eles vão começando a desconfiar, só que como o filme é muito longo, tem muitas reviravoltas, e é isso que torna um filme legal, porque ele muda todo momento, assim, tu sabe, descobre uma coisa, e aí tu descobre outra coisa, e tu vê também que eles, claro, estão falando de um tempo antigo, mas não mudou muita coisa de lá pra cá, sabe, ali no filme eles mostram várias passagens meio que levando para esse lado assim também, que, né, o preconceito e esse tipo de coisa. E não vou dar mais spoiler. Então é isso, eu indico para vocês, esse filme é bem legal, tem que ter um pouco de paciência. Ele não é arrastado, mas é bem longo, então assistam.